Falei que eu ia voltar, eu voltei, tô aqui. Então, no outro vídeo, que seria a abertura desse vídeo, eu falei demais. E aí eu falei assim: caraca, eu não posso voltar com um vídeo onde eu esteja falando muito, né, abobrinha? Aí fiquei tanto tempo sem gravar, eu volto e falo um monte de coisa, nanana. Enfim, gente, essa receitinha eu faço ela já faz um tempo. Não é a que geral mais pede, porém quem compra gosta. Por quê? Quando a pessoa faz uma encomenda comigo, querida, eu quero encomenda de baba de moça. Aí eu pergunto: você quer a tradicional ou você quer a com leite condensado? Porque a tradicional é a mais básica possível, porém vai a quantidade de gema maior. E a com leite condensado já não vai ser a quantidade, até porque o nosso leite condensado, ele faz aquela função da gema, que é gelatinar, emulsificar, são tantas técnicas que a gente às vezes esquece na gravação do vídeo. Enfim, sabe aquele negócio que dá aquela textura gostosa, tipo gelatina, gelatinosa? Então, o nosso leite condensado, quando leva no fogo e engrossa ali, ele fica com pó de enrolar? Beleza. A baba de moça já vai ter esse leite condensado, então ele vai com menos gemas. As gemas servem pra quê? Serve pra isso, pra fazer aquele negócio ficar mais bonitinho, ficar com corpo, com sabor e dar aquela textura que não tá vindo aqui agora, mas que eu sei que eu uso aqui no vídeo, nos vídeos várias vezes. Então, sem mais delongas, vamos para o vídeo. E em seguida, eu já vou postar outro vídeo com essa mesma cara aqui. E eu quero que você deixe like todos, porque eu estou perdendo visualizações, eu estou perdendo um monte de coisa. Eu não estou perdendo, gente. Não estou postando, então não estou perdendo. Eu tenho que postar mais, né? Então tá bom. Deixa o seu like, eu vou contar até 5, tá? 1, 2, 3, 4, 5. Deixa o seu like. Então, já pode ir correndo pro outro vídeo que eu vou deixar pra vocês aqui agora, beleza? Então vamos lá. Aqui eu tenho uma panela de fundo grosso. Aqui eu tenho 200 ml de leite de coco. Por que tá aqui? Porque eu comprei aquela garrafa de meio litro, tá? Aqui eu tenho uma colher, 25 gramas. Por que 25 gramas? Porque eu compro um tablete e na embalagem do tablete vem escrito lá, então eu corto. Mas na sua casa, se for aquela de caixinha, é uma colher de sopa. E essa aqui é sem sal, tá bom? Peguei a manteiga para vocês verem. Eu compro essa manteiga aqui e aqui tá escrito, tá vendo? Nos cortes aqui. Então eu cortei a parte que tava falando 25 gramas, tá certo? Mas na casa de vocês pode ser uma colher de sopa. Às vezes a pessoa não entende por quê. Ai, Cris, eu fiz aqui em casa, não ficou legal e você faz, fica diferente. Na sua casa, tá usando o quê? Uma manteiga de boa qualidade? Tá usando margarina? Nem tudo margarina vai legal, gente. A manteiga dá outro sabor, tá bom? Tem coisa que dá pra substituir, mas nesse caso aqui não dá mesmo, certo? Aqui eu tenho três gemas. E aqui eu tenho uma colher de sopa de água. Eu coloco aqui dentro e vou misturar bem misturadinho. Pronto, misturei. Essa mistura, gente, serve para eliminar o cheiro do ovo, tá? Que é a tal da química, que é misturando a água, que não sei o quê, que nananã, que não precisa tirar a película mais, que funciona, realmente eu fiz, funcionou e eu tô fazendo isso há muito, muito tempo, beleza? Mas eu poderia falar qualquer coisa, você pode colocar baunilha, mas não precisa colocar baunilha, você faz essa misturinha aqui, tá? Fica misturando assim uns 2 minutinhos, só misturando mesmo, que aí você vai ver que o cheiro vai ficar legal. E esse aqui a gente pode colocar agora, mas nas últimas duas receitas que eu fiz, eu coloquei no congelador, na geladeira, ficava bem geladinho. E no final da nossa receita a gente agrega a nossa manteiga congelada, tá bom? Durinha. Bom, pra começar, aí tá aqui tá o sal. Cris, por que você mandou eu usar manteiga sem sal e tem sal na receita? Porque nessa receita de doce é você que tem que controlar o sal, não a embalagem, não a sua manteiga. Então, sempre para doces, manteiga sem sal, nem que você agrega a pitadinha de sal depois, tá bom? Panela de fundo grosso eu vou colocar simplesmente, vou misturar aqui. Aqui eu tenho também 3 colheres, 3 não, perdão, 2 colheres de amido de milho. Vou misturar amido de milho no leite de coco, beleza? Misturo bem misturadinho. Aí coloco na panela o sal, o leite condensado. Essa misturinha aqui eu passo numa peneira para ter certeza que não foi nada. E coloco a nossa gema. Vou levar para cozinhar fogo baixo. Começou a engrossar, virou aquele creme, a baba de moça, no caso. Você deixa aí uns 5 minutinhos fogo baixo, tá bom? E daqui a pouco eu volto a mostrar a textura para vocês. Enquanto isso, eu vou deixar isso aqui no congelador, tá bom? Então, galera, uma coisa muito importante que eu não falei para vocês, tá? Na receita tradicional, que não vai leite condensado, que já tem aqui no canal, vocês não precisam colocar
corante alimentício. Por que não preciso colocar? Porque a quantidade de gema é maior. Nesse caso aqui, a quantidade de gema é menor. Mas se você estiver na região aí de galinhas caipira, aquele ovo da gema, gema bem amarelinha, 3 gemas é o suficiente, que no caso aqui tem 3 gemas, tá? Nesse caso, a gente coloca o quê? 3 gotinhas, não muito, pra não ficar artificial. 3 gotinhas de corante amarelo. Eu tô usando o amarelo damasco, mas pode ser outro amarelo. Deixa que você vai testando pra não ficar uma coisa artificial, tá bom? Eu vou levar pra cozinhar e daqui a pouco eu volto mostrando a textura pra vocês e finalizando com a nossa manteiga gelada. Nosso recheio tá pronto, agora eu vou colocar a nossa manteiga congelada e vamos misturar até dissolver. Dissolveu, eu vou colocar nesse pote aqui e vou esperar esfriar pra gente usar. Claro, tô fazendo recheio à noite, vou utilizar ele no dia seguinte. Então, galera, dia seguinte, e aqui é a textura da nossa baba de moça, versão com leite condensado, tá bom? Olha, ela fica linda, cremosa, olha que lindo, aqui, ó. Tá vendo? E aí, gente, a baba de moça vai usar com o que você quiser, com as combinações que você achar melhor. Fiquei sem memória. Pega a vasilha de pizza e coloquei minhas nozes. As nozes ficaram lá 5 minutinhos. Agora aqui, eu só vou folgar um pouquinho o saco. Ah, na verdade, assim, a minha baba de moça eu vou usar com nozes. Mas você pode usar em outras combinações que fica incrível, tá? E aí você vai dar leve batidinhas pra quebrar essa nozes aqui, tá bom? Pronto, gente, é só colocar. Ou você mistura aqui dentro e bota no recheio do bolo, ou você coloca a baba de moça e depois coloca as nozes, tá bom? E aí, decora seu bolo normal. É assim, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu estou deixando esse vídeo solto, assim, sem nenhuma decoração, sem nada. Só a receita da baba de moça, porque eu quero voltar. Essa baba de moça era pra ter dado pra vocês no final do, né? Eu quero voltar com outro vídeo pra vocês. E é a combinação perfeita que a gente merece e precisa. Ó. Muito bom. Então, se você gostou desse vídeo, deixa o seu like aí pra me dar uma moral. E eu vou esperar esse vídeo ganhar bastante like pra eu poder voltar com uma combinação, umas 2 combinações de recheio com baba de moça pra vocês, tá bom? Baba de moça, gente, não é só final de ano, não, tá? Baba de moça é o ano todo. Casamento, então, nem se fala. Pronto. Um beijo e fica com essa imagem linda, maravilhosa aqui da nossa baba de moça, beleza? Ah, galera, só pra fechar o vídeo aqui, fica bem cremosa, fica com sabor incrível, o leite de coco aparece super bem e fica assim, ó, divinamente, chega da água na boca só de falar, tá bom? Só pra fechar nosso vídeo com vontade de comer mais. Beijos!